Pode ir, por favor. Omagyana timirandhasya gyananjana shalakaya chakshurunmilitanjena tasmai shri gurave namah mukham karoti vachalam pangulanghayate girim jadkripatam aham bande shri guru dinataram Guruve Gaurachandraya Radhikaya Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namo Vrindavana Vanipate Jaya Soma Soma Mori Shanaksanandana Sanatana Naradeya Gopisharabraj Vilasu Gangri Padme Prema Prayata Nirupadhi Namo Namaste Narayana Namaskritam Narochaivo Narotama Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayamyudhiraye Shri Rupa Sanatana Bhattara Raghunath Shri Jiva Gopala Bhatta Dasa Raghunath Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. No capítulo 9, verso 26. Patram puspam phalantoyam jo me bhaktya prayachati tadaham bhakti uparitam asnami prayatatmana. Tradução: Se uma pessoa me oferecer com amor e devoção uma folha, uma flor, frutas ou água, eu aceitarei. Significado: Aqui o Senhor Krishna, tendo estabelecido que ele é o único desfrutador, o Senhor primordial e o verdadeiro objeto de todos os oferecimentos de sacrifício, revela que tipos de sacrifícios ele deseja que se lhe ofereçam. Se a pessoa deseja se ocupar em serviço devocional ao Supremo para se purificar e atingir a meta da vida, o serviço transcendental amoroso de Deus, então ela deve descobrir o que o Senhor deseja dela. A pessoa que ama Krishna dar-lhe-á qualquer coisa que ele queira e evitará oferecer qualquer coisa que seja indesejável ou não solicitada. Desse modo, não se deve oferecer carne, peixe e ovos a Krishna. Se ele desejasse tais coisas como oferecimento, ele diria. Em vez disso, ele solicita. Peraí, seu comentário está diferente. Acho que faltam umas partes aqui que é importante. Leia aí o começo aí, Giovanni. É essencial que a pessoa inteligente Não. esteja em consciência. Adeus. É, isso mesmo. Bom, ó. Esteja em consciência de Krishna, ocupada no transcendental serviço amoroso ao Senhor, a fim de conseguir uma morada permanente e bem-aventurada.
onde desfrute de felicidade eterna. O processo pelo qual se consegue esse resultado tão maravilhoso é muito fácil e pode ser tentado mesmo pelo indivíduo mais pobre, sendo que não se exige dele nenhuma espécie de qualificação. A única qualificação exigida neste contexto é que a pessoa seja um devoto puro do Senhor. Não Ah, tá importa se. vendo? A única qualificação é que ela seja devota e seja pura de coração. Essa é a única qualificação. Não precisa ser rico, nem forte, nem poderoso, nem bonito, nada disso. Tá falando aqui, ó. A única coisa que precisa ser devoto puro de Cristo, de Deus. Essa é a única qualificação necessária. Se alguém oferece o coração puro, Krishna vai aceitar a coisa mais simples. Qualquer um pode pegar um copo de água e oferecer para Krishna sob a guia de Sri Guru, através da prática, um coração simples e puro pode oferecer para Krishna. Krishna pode aceitar aquela oferenda. Ó. Não importa o que ela é e qual a sua situação atual. O processo é tão simples que mesmo uma folha, um copo d'água, uma fruta pode ser oferecidas ao Senhor Supremo como amor genuíno e o Senhor ficará contente em aceitá-los. Portanto, ninguém pode ser omitido da consciência de Krishna, porque ela é muito fácil e universal. Quem seria tão tolo a ponto de não querer ser consciente de Krishna por este método simples e assim alcançar a perfeição mais elevada, uma vida de eternidade, bem-aventurança e conhecimento? Krishna quer apenas serviço amoroso e nada mais. De seus devotos puros, Krishna aceita até mesmo uma pequena flor. Do não devoto, ele não quer nenhuma espécie de oferenda. Ele não precisa que lhe deem algo, porque ele é autossuficiente. E mesmo assim, ele aceita a oferenda feita por seus devotos, Ah, permitindo. tem essa parte aí dentro. Não tem problema. O que está lendo aí, não? Não, tô lendo, mas tô ouvindo do Giovanni, porque o meu tá diferente. Aí tem a começa agora para desenvolver consciência de Cristo na perfeição máxima. É a perfeição máxima da vida? Não, no meu não tem. Bhakti é mencionado duas vezes nesse verso para declarar mais enfaticamente, também não? Tão bom, João. Ele aceita a oferenda feita por seus devotos, permitindo que haja entre eles uma troca de amor e afeição. Desenvolver a consciência de Krishna é a mais elevada perfeição da vida. Neste verso, menciona-se Bhakti duas vezes, para expressar mais enfaticamente que Bhakti, ou serviço devocional, é o único meio de alguém se aproximar de Krishna. Nenhuma outra condição, tal como tornar-se um Brahman, um estudioso erudito, um homem muito rico ou um grande filósofo, pode induzir Krishna a aceitar alguma oferenda. Sem o princípio básico de Bhakti, nada pode induzir o Senhor a concordar em aceitar algo de alguém. Bhakti nunca é casual. O processo é eterno e ação direta em serviço ao Todo Absoluto. Aqui o Senhor Krishna, tendo estabelecido que ele é o único desfrutador, o Senhor primordial e o verdadeiro objeto de todas as oferendas sacrificatórias, revela quais são as classes de sacrifícios que ele deseja que lhe sejam oferecidas. Se alguém deseja ocupar-se em serviço devocional supremo para purificar-se e alcançar a meta da vida, o transcendental serviço amoroso a Deus deve procurar saber o que o Senhor deseja dele. Quem ama Krishna lhe dará tudo o que ele quiser,
evitará oferecer algo indesejável ou inoportuno. Logo, carne, peixe e ovos não devem ser oferecidos a Krishna. Se ele desejasse esse tipo de oferenda, ele teria se manifestado nesse sentido. Em vez disso, ele pede claramente que lhe deem folhas, frutas, flores e água. E a respeito dessa oferenda, ele diz: Eu aceitarei. Portanto, convém sabermos que ele não aceitará carne, peixe nem ovos. Legumes, cereais, frutas, leite e água são os alimentos apropriados para os seres humanos e são prescritos pelo próprio Senhor Krishna. Qualquer outra substância que comemos não lhe poderá ser oferecida, pois ele não aceitará. Logo, não podemos estar agindo na plataforma da devoção amorosa se oferecemos semelhantes alimentos. No terceiro capítulo, verso 13, Sri Krishna explica que só os restos de sacrifícios são puros e o próprio para serem consumidos por aqueles que procuram progredir na vida e libertar-se das garras do enredamento material. Aqueles que não oferecem seu alimento, ele diz, no mesmo verso, comem apenas pecado. Em outras palavras, cada porção que eles levam à boca está apenas aprofundando seu envolvimento na complexidade da natureza material. Mas o preparo de pratos vegetarianos simples e deliciosos que são oferecidos diante do quadro ou da deidade do Senhor Krishna, enquanto o devoto, após ter se prostrado, ora para que ele aceite assumir de oferenda, capacita-o a empreender firme avanço na vida, purificar o corpo e criar tecidos cerebrais finos que propiciarão um pensamento claro. Acima de tudo, a oferenda deve ser feita com uma atitude de amor. Krishna não precisa de alimento, pois ele já possui tudo o que existe. Não obstante, ele aceitará a oferenda daqueles que deseja lhe fazer essa manifestação de carinho. O elemento importante ao preparar, ao servir e ao oferecer é agir com amor a Krishna. Os filósofos impersonalistas que querem defender a ideia de que a verdade absoluta não tem sentido não podem compreender este verso do Bhagavad Gita. Para eles, ou é uma metáfora ou uma prova de caráter mundano de Krishna, que é o orador do Bhagavad Gita. Mas, na verdade, Krishna, a divindade suprema, tem sentidos e se diz que seus sentidos são intercambiáveis. Em outras palavras, um sentido pode executar a função de qualquer outro. Isso é o que significa dizer que Krishna é absoluto. Faltando-lhe sentidos, dificilmente se poderia considerá-lo pleno de todas as opulências. No sétimo capítulo, Krishna explicou que ele fecunda as entidades vivas na natureza material. Isso ocorre quando ele lança seu olhar sobre a natureza material. E também, no presente caso, o fato de Krishna ouvir as palavras de amor que o devoto profere ao oferecer alimentos é em tudo idêntico ao fato dele comer e realmente saborear. Deve-se enfatizar este ponto, por causa de sua posição absoluta. Ouvir para ele é totalmente idêntico a comer e saborear. Só o devoto que aceita Krishna como ele se descreve e não dá nenhuma interpretação pessoal pode compreender que a suprema verdade absoluta é capaz de comer alimentos e de desfrutá-los. Está sem áudio, Prabhu. Ah, ficou bem explicado aqui. Se alguém tiver dúvida aí.
Ninguém? Opa, boa, tenho uma dúvida, mas eu não lembro se eu já fiz essa pergunta. É o seguinte, então o devoto não pode comer um chocolate, uma torta, né? Só se Pode, ele fizer por e que não? oferecer para Krishna. Não, mas comer na rua não pode, né? Não, isso é só para quem é iniciado, Diogo. Não, sim, o devoto, né? Pessoa iniciada. É, a pessoa iniciada vai fazer votos, mas se ela não é, não for o caso, ela simplesmente abster de comer carne, peixe, ovo, café, droga, intoxicante. É o que pede dela. Depois disso aí, depois aí ela recebe o Harinama primeiro, faz parte do treinamento, aí só depois é que ela recebe Diksha, e aí sim ela tem todo o processo. Aí, por enquanto não. Se ela puder, melhor, né? Se não puder, não prometeu nada. O mais importante é a recitação do nome. Ser simples, coração, recitar o nome, orando por misericórdia e ouvir primeiro. Mais importante. E isso vai dar fé, né? Simplesmente comer vegetariano não vai dar fé nenhuma. Entendeu? Entendi, Pessoa entendi. não é iniciada. Então, ela simplesmente ela não é iniciada, ela está tentando ganhar fé. Só por ser vegetariano, a fé não vai vir. A fé vai vir, o principal é escutar. Como escutar? Se escutar mais ou menos, vai perder o tempo. Não vai simplesmente jogando tempo fora, não vai fazer resultado. Se escutar sem fé, também não. Mas se ela escutar com atenção e com fé, ela vai ganhar essa fé, aí sim ela vai progredir. Então é isso que vai dar no começo. Aí isso é o mais importante. Aí, junto com. Depois disso, se fizer isso certo, tudo vai vir automaticamente, sem esforço. Ela vai conseguir seguir os quatro princípios. Depois vai querer qualificação para ser iniciada. E Krishna vai enviar um real guru. Então tudo vai vir a partir disso. Aqui está explicando para o devoto puro, aquele que foi purificado através da prática e do misericórdia do mestre, ele oferece simplesmente uma água com tulas, Krishna aceita. E mesmo se a pessoa não for iniciada, ela pode oferecer para o quadro e pode pensar, Krishna sendo misericordioso, ele está aceitando. E oferece uma reverência para o quadro, canta o Maha Mantra, pelo menos antes de comer aquele alimento. Já é alguma coisa. Só não pode oferecer alimentos que não são apropriados, igual falou aqui. Alguém mais? Vinte e sete. Já Karo shijad ashnasti jaju hosi dadasi jatapasyasi kaunteya tatkuru samadarpanam. Tradução: Ó filho de Kunti, tudo que você fizer, tudo que você comer, tudo que você oferecer e presentear, bem como todas as austeridades que você executar, tudo deve ser feito como um oferecimento a mim. Significado:
Desse modo, é dever de todos moldar sua vida de tal maneira que não se esqueçam de Krishna, em nenhuma circunstância. Todos têm que trabalhar para manter seu corpo e alma juntos, e aqui Krishna recomenda que se deve trabalhar para ele. Todos têm que comer algo para viver, portanto, deve-se aceitar os restos de alimento oferecidos a Krishna. Qualquer homem Ah, civilizado. deu para entender essa parte? Sim. Ou não? Sim ou não? Sim. Então explica aí para nós. A pessoa, ela tem que comer. E antes de comer, ela oferece o alimento para Krishna. Depois que E para for trabalhar? trabalhar para Krishna. Se ela tá, como? Ela vai Como ganhar trabalhar? dinheiro trabalhando para Cristo? Não, mas pensando que Ah. ele vai que ele, a pessoa ela vai trabalhar para poder se sustentar, se manter e fazer o serviço devocional para Krishna. Não. Se ela tiver fazendo, principal fosse manter, então o foco é o eu. É o próprio a pessoa, não é para Cristo. Por isso que aqui falou, deve trabalhar para Krishna. Qual o sentido? Alguém lembra aí? Falando sobre isso várias vezes. Prabhu, oferecendo tudo os frutos para Krishna. Isso, é. Todo mundo tem que trabalhar para manter o corpo e a alma juntos, senão morre. Mas aqui está recomendando trabalhar para Krishna. Significa que ela vai trabalhar ou manter o corpo, mas fazer aquilo como uma oferenda para Krishna. Ou seja, entregar o resultado na mão de Krishna para satisfazer Krishna. Não para satisfazer ela mesma. Primeiro objetivo para satisfazer Cristo. Ou seja, sem apego pelo resultado. E para quê? Só para manter a alma e o corpo junto. Porque simplesmente por morrer, quem pode praticar Bhakti? Ninguém. Então, isso é que é o sentido aqui. Comer a mesma coisa. A gente tem que comer. Não, o corpo fica fraco. Mas, antes de comer, pode oferecer para Cristo. É o dever oferecer para aquele que criou o alimento, que manda a chuva, que faz nascer o grão. E aí oferece para o Criador, depois come. Dessa maneira, as atividades ficam centradas em Cristo. A pessoa pode pensar em Cristo sempre assim. Se o foco das atividades for Cristo. Se for esse o foco, ela está sempre conectada e meditando em Cristo. Isso é consciência de Cristo. É esse sentido aqui. Qualquer. Qualquer homem civilizado tem que executar algumas cerimônias ritualísticas religiosas. Por isso, Krishna recomenda: faça-as para mim. Isto se chama archana. Todos têm uma tendência a dar algo em caridade. Krishna diz: Demo. Isto significa que se. Dê-me, quer dizer, Krishna diz, me dê. E isso significa que se deve utilizar todo o excesso de dinheiro acumulado para ajudar o movimento da consciência de Krishna. Hoje em dia, as pessoas estão muito inclinadas ao processo meditacional, o qual não é prático nesta era. Mas se alguém pratica meditação em Krishna 24 horas, cantando o Mahamantra Hare Krishna em suas contas, é seguramente o maior dos yogis. Como se comprova no sexto capítulo do Gita. É. Alguém trabalha e com esse dinheiro simplesmente mantém
o corpo em pé, ou seja, não morre de fome, mantém a vida simples. Com o resto do dinheiro, é o dever dele ajudar na propagação da consciência de Krishna. Isso é Bhakta. Ou seja, o Bhakta vai usar tudo para Krishna. O centro vai ser Krishna. Isso é consciência de Krishna. A gente usa tudo para a gente. Isso é consciência do ego, do eu. É o contrário de consciência de Krishna. Então, aqui, foco deve ser Krishna, o centro. Que é Deus, o Criador de tudo, de todos, inclusive da gente. Então ele deve ser o foco, todas as atividades, tudo deve ser feito com sacrifício para ele. Qualquer área, qualquer atividade, seja simplesmente desde trabalhar até comer, tudo deve ser oferecido para ele. Ou até dormir, como o Gurudeva falava. A gente vai dormir. Todo dia, tal hora, para quê? Para no outro dia acordar para cantar o nome de Cristo. Então, dormir também é bhakti. É um sacrifício para Cristo. Tudo deve ser tentar, pelo menos, né? Tudo bem. Demora um tempo, mas se a pessoa, pelo menos, aceitar essa realidade e tentar, com todas as forças, ela vai ser exitosa. E aí, se ela for assim, gradualmente ela vai ver que ela vai sendo exitosa em todos os caminhos dela. Vai passando a barreira. Se ela tiver essa atitude. Então, nisso, fé e determinação é necessário. E ausência de ego também, de egoísmo. É, tudo deve ser feito para Krishna e ser dado para ele. Igual falou antes, ele não precisa de nada disso. Krishna é dono do universo inteiro, está sempre em deleite transcendental. Ele não precisa de nada disso. Ele vai aceitar o devoção e o amor que a gente faz isso. A coisa em si ele não necessita. Ele vai aceitar o humor devocional dessas coisas. Se a gente tem esse humor, tenta ao máximo, ele vai aceitar isso. A misericórdia vai vir para a gente progredir nesse caminho. Pergunta. Vinte e oito. Shubha Shubha Phalayevam Mokshase Karma Bandhana Sannyasa Yoga Yuktatma Vimuktomam Upaishyasi. Tradução. Deste modo, ficarás livres do cativeiro, do trabalho e de seus resultados auspiciosos e inauspiciosos. Com a mente fixa em mim, neste princípio de renúncia, liberta-te-ás e virás a mim. Significado: quem aceita orientação superior e age em consciência de Krishna chama-se Yukta. O termo técnico é Yukta Vairagya. Sobre isso, há a seguinte explicação feita por Rupa Goswami.
Rupa Goswami diz que, enquanto estivermos neste mundo material, teremos de agir. Não podemos parar de agir. Portanto, se executamos ações, entregamos os frutos a Krishna, então isso se chama Yukta Vairagya. De fato, situadas em renúncia, essas atividades limpam o espelho da mente, e à medida que vai progredindo em percepção espiritual, o executor rende-se por completo à suprema personalidade de Deus. Por isso, ele acaba de se libertando, e aqui se especifica que libertação é essa. Por meio dessa libertação, ele não se torna uno como Brahma Jyoti, senão que entra no planeta do Senhor Supremo. Está claramente mencionando aqui, ele vem a mim, de volta ao lar, de volta ao Supremo. Há cinco diferentes fases de libertação. E neste ponto, especifica-se que o devoto que aqui sempre viveu sob a direção do Senhor Supremo, como foi afirmado, evoluiu até o ponto em que pode, após abandonar o corpo, voltar ao Supremo e ocupar-se diretamente na companhia do Senhor Supremo. Alguém cujo único interesse é dedicar sua vida a serviço do Senhor é um sannyasi de verdade. Tal devoto sempre se julga um servo eterno, dependente da vontade suprema do Senhor. Neste caso, tudo que faz é para o benefício do Senhor. Qualquer ação que execute é para servir ao Senhor. Ele não dá muita atenção às atividades frutivas ou aos deveres prescritos mencionados nos Vedas. Para as pessoas comuns, é obrigatório executar os deveres prescritos mencionados nos Vedas. Porém, embora um devoto puro que esteja inteiramente ocupado ao serviço do Senhor, às vezes pareça ir contra os deveres védicos prescritos. A verdade não é exatamente essa. As autoridades Vaishnavas dizem, portanto, que mesmo a pessoa mais inteligente não pode compreender os planos e as atividades de um devoto puro. As palavras precisas são: quem está sempre ocupado neste serviço ao Senhor, ou vive pensando e refletindo em como servir o Senhor, deve ser desde já considerado completamente liberto, e garante-se que no futuro retornará ao lar, retornará ao Supremo. Ele está acima de toda crítica materialista, assim como Krishna está acima de toda crítica. Ah, se alguém age dessa maneira, será liberado de todo cativeiro do trabalho e seus resultados. Seja auspicioso ou inauspicioso, ele vai ser liberado do mundo material. Se alguém tiver essa atitude que falou no verso anterior. Explicou aqui: renúncia verdadeira é ficar desapegado de todas as atividades. E que o Vaishnava perfeito, Siddha, é muito difícil de entender as atividades, mas deve ser entendido que eles estão acima de qualquer crítica, igual o Senhor Supremo Cristo. Pergunta.
29. Samoham Sarvabhuteshu Namedveshostina Priya Ye Bhajanti Tumam Bhaktya Maite Teshuchapi Aham. Tradução: eu não invejo ninguém, nem sou parcial com ninguém. Sou igual para todos. Mas aquele que presta serviço a mim em devoção é um amigo. Está em mim e eu também sou um amigo para ele. Significado: uma pessoa pode argumentar aqui que se Krishna é igual para com todos e ninguém é seu amigo especial. Então, por que ele toma um interesse especial nos devotos que sempre se ocupam em seu serviço transcendental? Mas isto não é uma discriminação, é natural. Qualquer homem neste mundo material pode ter uma natureza muito caridosa, mas tem um interesse especial por seus próprios filhos. O Senhor afirma que toda entidade viva, em qualquer forma, é seu filho, e como tal, ele provê todo mundo com um suprimento generoso para as necessidades da vida. Ele é assim como uma nuvem que joga a chuva por toda a parte, sem considerar se cai na rocha, na terra ou na água. Mas para seus devotos, ele dá atenção específica. Tais devotos são mencionados aqui. Eles estão sempre em consciência de Krishna e, portanto, estão transcendentalmente situados em Krishna. A própria expressão consciência de Krishna sugere que aqueles que estão em tal consciência são transcendentalistas vivos, situados nele. Aqui o Senhor diz distintamente: Mayate, em mim. Naturalmente, como resultado, o Senhor também está neles. Isto é recíproco. Isto também explica as palavras Astina Priyaje Bhajanti, na mesma proporção que alguém se rende a mim, eu cuido dele. Esta reciprocidade transcendental existe porque tanto o Senhor como o devoto são conscientes. Quando se coloca um diamante em um anel de ouro, fica muito bonito. O ouro é glorificado, e ao mesmo tempo o diamante é glorificado. O Senhor e a entidade viva brilham eternamente. E quando uma entidade viva se inclina ao serviço do Senhor Supremo, ela se assemelha ao ouro. O Senhor é um diamante, de modo que esta combinação é muito bonita. As entidades vivas no estado puro chamam-se devotos. O Senhor Supremo se converte no devoto de seus devotos. Se uma relação recíproca não se apresentasse entre o devoto e o Senhor, então não haveria filosofia personalista. Na filosofia impessoal, não há reciprocidade entre o Supremo e a entidade viva, mas na filosofia personalista existe. Frequentemente se dá o exemplo de que o Senhor é como uma árvore dos desejos. E tudo que uma pessoa queira desta árvore dos desejos, o Senhor supre. Mas aqui a explicação é mais completa. Aqui se declara que o Senhor é parcial com os devotos. Esta é a manifestação da misericórdia especial do Senhor para os devotos. Não se deve considerar que a reciprocidade do Senhor está sob a lei do karma. Ela pertence à situação transcendental na qual o Senhor e seus devotos funcionam. O serviço devocional do Senhor não é uma atividade deste mundo material. É parte do mundo espiritual onde a eternidade, a bem-aventurança e o conhecimento predominam. Nossa, que é importante compreender. O Prabhupada explicou aqui bem. Não sei se vocês entenderam aí.
Prabhu, entendi que ele deu o livre-arbítrio às pessoas que se achegam a ele e são servos dele. Ele não quer dizer que ele vai proteger, mas as pessoas são protegidas, né? Só por se achegar a ele e se aproximar dele, né? Agora, as pessoas que não querem vão colher os resultados do desejo delas, né? Mas não quer dizer que ele não proteja, porque ele dá comida, dá água, dá tudo para elas, né? Isso que eu entendi. Aqui está falando que ele é igual para todos. Ainda assim, ele tem afeição especial transcendental para os devotos. Então, alguém pode falar que ele é imparcial por causa disso, mas na verdade isso é uma especialidade dele. Não é que ele é imparcial. Aqui não está falando que ele protege todo mundo também, não, Jô. Só protege devoto, igual Não, seus falou lá. devotos, mas ele protege dando comida para todos, né? Não, isso não significa proteção. A natureza material dá isso. Claro que a natureza material é a energia dele, mas a matéria dá isso, né? Não significa que ele está protegendo, igual falou, ele falou aqui. Semana passada, e protege o devoto rendido. O devoto rendido ele protege toda a situação. Os outros vão ter que pegar o karma das ações deles. Krishna não vai interferir. Ah, ele é misericordioso com. Tu tá falando aqui que ele é misericordioso com todo mundo, mas igual o sol. Ou a chuva caindo. Se alguém botar o guarda-chuva, ela não vai pegar água. Misericórdia de Cristo é igual chuva. Se alguém não quiser ela, ela não vai pegar. Então, não é que Cristo escolhe um ou outro, não. Ele dá misericórdia para todo mundo. Mas aquele que rende a ele, pega aquela misericórdia e Cristo vai ter mais afeição por ela. Mas a misericórdia vai em todo mundo. Aí se alguém botar o guarda-chuva, não vai pegar nada. Isso é que está explicando aqui. Então, se alguém aceita a misericórdia, tem fé e se rende, Krishna vai ter afeição especial por aquela entidade viva. Mas não é que ele é parcial por causa disso. Na verdade, isso é uma especialidade de Deus. Uma qualidade especial dele. E qualquer um que aceitar isso, ele vai ter essa mesma especialidade. É só para aqueles que não aceitam, não têm fé e não se rendem, é que não vão ter essa proteção e afeição especial. É porque elas não querem. Mas está caindo, a chuva está indo neles, mas se botar o guarda-chuva, não vai pegar nada. Isso. Prabhu, ali ó, que quer dizer assim, ó, ninguém deve considerar que a reciprocação do Senhor está sobre a lei do karma. Isso é. O devoto é rendido para Krishna, aquilo é transcendental, é bhakti. Bhakti não é karma, é transcendental karma. Se alguém é rendido, ou seja, pratica Shuddha Bhakti, sem mistura. Não é todo mundo. Se não for assim, a pessoa vai ter que pegar o karma, entendeu? Das atividades boas e ruins. Ele mesmo falou aqui antes, ó. Nos versos passados, quem
que ele vai agir assim, aquele que oferece tudo com amor, amor e afeição, qualquer toda atividade, tudo em sacrifício para ele, renunciou resultados das atividades, própria renúncia, com a mente fixada nele, esse vai ser liberado e ir até ele. É desse que ele está falando. Aquele que se rende a mim, eu proporcionalmente cuido dele. Depende da atitude de rendição de cada um. Tá, gente? Krishna vai reciprocar da mesma forma. Não é para todo mundo. Vai ser da mesma maneira. Depende de cada indivíduo. Se vai querer aceitar aquilo ou não. Vai se render ou não. Vai praticar bhakti ou não. Entendeu? Entendi, Prabhu. E, Prabhu, com no verso anterior ali, por que que os sannyasis, eles não dão muita atenção às atividades frutíferas e aos deveres prescritos? Aqui a palavra sannyasa quer dizer renúncia. Aqui sannyasa quer dizer renúncia. Aqui não está falando ashram sannyasa. Aqui sannyasa quer dizer renúncia. Aí você falou que porque o quê? Por que que eles não dão muita atenção às atividades frutíferas, aos deveres prescritos? Que atividades frutíferas é karma. Se a pessoa focar nas atividades kármicas, ela não pode praticar baixo, igual a gente vem falando aqui, quase toda a leitura aí. Ela vai praticar karma. O foco dela vai ser karma, ela vai ser materialista, não vai ser bhakta. E o foco é ela mesma, o corpo. O falso ego de achar que é o corpo, tudo deve ser o corpo. E as pessoas relacionadas com o corpo é dela. Isso é meu, eu sou o corpo, então isso é meu. Meu filho, meu pai, minha mãe, meu dinheiro, meu carro, meu trabalho, meu tudo. Eu, falso ego. Isso é karma, não é bhakti. Se o foco for esse, bhakti está muito longe. Então, o bhakta, real bhakta, o foco dele não vai ser esse. Vai ser o quê? Krishna. Atividade, igual falou aqui. Pô, Krishna no centro da vida. Ela vai saber que não é o corpo e que a alma é a eterna servente de Krishna, que a natureza é servir Krishna. Então, as atividades vão ser de acordo com isso. Não de acordo com o corpo e com o desfrute sensorial, não. Por isso que ele falou, o real renunciante, o foco dele jamais é os deveres prescritos, nem tampouco as atividades kármicas, nenhum dos dois. Os dois estão relacionados com ações mundanas. Bhakti é ação transcendental, pelo menos conectada com ação transcendental, ou seja, com Deus em pessoa. O foco é esse. E aí, quando ela fizer mesmo a atividade do karma, se ela entregar para Deus indiretamente também vai ser bhakti. Ela não vai estar apegada ao fruto do trabalho. Ou seja, o foco dela não vai ser o trabalho também. Igual falou aí. Ficou aí. Então, essa atitude deles, para alguns, vai dar a entender que eles estão indo contra, então, aos ensinamentos védicos, né? É, exato. Por isso que o que conta é o interior. Por isso que falou para o devoto puro, ele está acima da jurisdição. Porque a pessoa de fora não pode saber o que está dentro. Pode parecer que ela está no mundo, igual o Bhaktivinoda Thakur, teve 10 filhos. Alguém de fora pode pensar que ele era um homem casado. Uma pessoa comum. Isso vai ser ofensa. E dentro dele, o apego dele era Krishna. É totalmente desapegado. Mas alguém de fora pode julgar o contrário. Igual tem um ditado na Índia que fala: o ladrão acha que todo mundo é ladrão.
Se a pessoa pensa de um jeito, ela acha que todo mundo pensa. Quando ela olha a pessoa fazer a mesma coisa que ela, logo fala, ah, tá igual eu. Não vai conseguir, vai pensar a mesma coisa. Mas o devoto puro é completamente diferente. Até o praticante já é bem diferente que falar do devoto puro. Então não é a mesma coisa uma pessoa que está focada em karma e trabalhar, ou fazer qualquer, ou comer ou dormir, de uma outra pessoa que está focada em bhakti e trabalhar ou comer e dormir. A atividade é a mesma, mas internamente é bem diferente do ponto de vista. O karma vai dormir para repousar, para descansar de um dia de trabalho, acordar no outro dia para trabalhar. Dormir também é karma. O Bhakta vai dormir para quê? Vai Trabalhar para dormir Krishna outro cedo dia. para descansar o corpo, para no outro dia acordar bem cedo, disposto para servir Krishna de maneira apropriada. Então os dois dormindo. Mesma coisa. Quem vê de fora fala, os dois estão dormindo, mesma coisa. Mas o objetivo é completamente diferente. Tomar banho, mesma coisa. Um vai tomar banho para sair de noite, para dormir. Ah, dormir não é para sair para a noite aí, para ir para qualquer lugar aí, seja boate, danceteria, festa, bar, vai passar. Com mulher vai passar batom, vai passar não sei o quê, vai arrumar roupa desse jeito, do outro jeito. Se for homem, vai pôr roupa, pentear cabelo, fazer o que for. Vai tomar banho e vai sair. O Bhakta vai também tomar banho 3 vezes por dia. Alguém pode pensar, ah, ele também tá vaidoso, tomando banho do mesmo jeito. Mas para que que ele vai tomar banho? Ele vai ter que adorar a deidade, ele não pode estar sujo. Ou seja, vai tomar banho para Cristo, para se apresentar diante de Cristo, de maneira apropriada. A atividade é a mesma. O banho, dormir, trabalhar, comer. Mas o sentido é completamente diferente. Então, isso depende do foco da vida. A gente tem que refletir bem o que significa essa vida, o que quer da vida, qual é o dever da alma que veio nesse corpo humano. Isso tudo deve ser refletido para, a partir desse ponto, começar a ter uma vida focada em Deus. Bom, sem essa reflexão é impossível. É só alguém que reflete profundamente nisso vai conseguir praticar cada vez mais e botar Krishna no centro e agir dessa forma. Isso é real consciência de Krishna. Consciência de Krishna é botar Krishna no centro. Consciência de Krishna não é vestir roupa, cantar Mahamantra, simplesmente ser vegetariano e passar tilo, porque isso não é consciência de Krishna. Consciência de Krishna é botar Krishna no centro das atividades todas. Isso é real Bhakti. Ou consciência de Krishna é Bhakti. Só externo não vai dar Bhakti para ninguém. Isso a gente deve ter certeza. O amor não vai acordar por Deus. Vai acordar é luxúria, que é o contrário de Bhakti. Então, isso. A gente pode pôr a mão no coração todo dia de noite antes de dormir e ver qual que foi o centro das atividades do dia. Quanto tempo a gente gastou ao serviço de Cristo? Quanto tempo ao nosso próprio serviço? Quanto tempo os nossos sentidos materiais, fala, ouvido, olho, tato, foi gastado no serviço de Cristo? Quanto foi no nosso prazer? Aí a gente pode ver aonde está o foco. Aí, se o foco tiver mais coisa material, a pessoa vai se sentir naturalmente, se ela for nessa, caída. Ó, um caído eu sou. Apegado a coisas que não vai me trazer nada, nenhum preenchimento da alma, não está conectado com a alma e vai trazer no final só sofrimento.
Ó Senhor Supremo, você tem poder para me tirar disso? Eu sou fraco. Por favor, me dê misericórdia para me sair disso. A pessoa fornessa vai vir naturalmente esse sentimento dentro dela. Se ela ver, se vier isso, ela vai ver que vai aumentando. A propensão para servir vai aumentando. Até chegar uma hora que ela vai dormir. Antes de dormir, ela vai ver. Não, agora, maior parte do meu dia está sendo para Deus. E aí, cada vez mais, ela vai ver quase todo o meu dia para Deus. O foco está em Deus. Aí sim pode ser falado que ela está praticando Bhakti. Ela está começando a entrar na rota de Bhakti ou na estrada real de Bhakti Yoga. Isso não é mecânico ou fanatismo, não. Isso é tudo científico. Ela vai saber o que ela está fazendo de acordo com as escrituras. E cheio de fé, ela vai entrar nesse caminho. Vai sentir no interior dela o progresso. E aí os desejos materiais vão indo embora. O conhecimento das escrituras vai vir e ela vai sentir dentro dela essa conexão com as pessoas transcendentais, Vaishnavas, e também com o próprio Criador e objeto de adoração aos Vaishnavas, que é Cristo. Então, tudo isso é necessário. Por isso é que é necessário refletir, né? Parar, todo dia parar, 1 hora, 2 horas, recitar o nome sozinho, sem ninguém do lado. Alguém pegar a japa, Hare Krishna, e ir parando toda hora, não vai trazer benefício nenhum. A japa deve ser cantada sozinha, sem interrupção. O nome é não diferente de Krishna. A gente está com o nome, ou seja, está com Deus, e para qualquer outra coisa, significa dispensando Deus. Então isso não vai dar resultado. Então, é necessário, o mínimo que seja começando, deixar aquela hora só para isso. Meia hora, 1 hora, 2 horas já é pouco. O dia tem 24 horas. Então, que seja esse pouco só para ele. Porque se for pouco e desconcentrado, o benefício vai ser nenhum. Não vai ter benefício no campo. Então, isso também é importante. Então, a pessoa que for séria vai refletir nesses pontos. Vai levar a sério esses pontos e vai praticar da maneira correta e vai conseguir êxito, não tem dúvida sobre isso. Alguém aí, dúvida? Ou pergunta? Verso 30. Apichet sudracharo bhajate mamananya bhag sadureva samantabhya samyagyavasito hisah. Tradução. Mesmo que alguém cometa ação mais abominável, se estiver ocupado em serviço devocional, deve ser considerado santo, porque está devidamente situado em sua determinação. Significado: a palavra su durachara usada neste verso é muito significativa e devemos compreendê-la apropriadamente. Quando é
condicionada à entidade viva, tem duas espécies de atividades. Uma é condicional e a outra constitucional. Quanto à proteção do corpo ou ao acatamento, as leis da sociedade e do Estado. Com certeza, há diferentes atividades relativas à vida condicional, mesmo para os devotos. Essas atividades chamam-se condicionais. Além dessas, a entidade viva que esteja plenamente consciente de sua natureza espiritual e ocupa-se em consciência de Krishna ou no serviço devocional ao Senhor, realiza atividades que se denominam transcendentais. Essas atividades são executadas em sua posição constitucional e chama-se, tecnicamente, serviço devocional. Acontece que, no estado condicionado, às vezes, o serviço devocional e o serviço condicionado ao corpo andam lado a lado. Às vezes, contudo, essas atividades opõem-se umas às outras. Na medida do possível, o devoto tem muita cautela em não fazer nada que possa abalar sua condição saudável. Ele sabe que a perfeição em suas atividades depende dele prosseguir desenvolvendo sua consciência de Krishna. Entretanto, às vezes pode-se ver que um devoto consciente de Krishna comete algum ato que, social ou politicamente, é tido como muito abominável. Porém, essa queda passageira não o desqualifica. No Srimad Bhagavata, afirma-se que, se alguém cai, porém, está sinceramente ocupado no transcendental serviço ao Senhor Supremo, Deus, estando situado em seu coração, purifica-o, perdoa essa abominação. A contaminação material é tão forte que mesmo um yogi, plenamente ocupado a serviço do Senhor, às vezes cai na armadilha. Porém, a consciência de Krishna é tão poderosa que essa queda ocasional é corrigida de imediato. Por isso, o processo do serviço devocional é sempre um sucesso. Ninguém deve zombar de um devoto que acidentalmente se desviou do caminho ideal, pois, como se explica no próximo verso, essas quedas ocasionais cessarão no devido tempo, tão logo ele se situe em completa consciência de Krishna. Portanto, quem está em consciência de Krishna e com determinação ocupa-se no processo de cantar Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Deve ser considerado como estando na posição transcendental. Mesmo que fortuita ou casualmente lhe caia, as palavras Sadhu Eva, ele é santo, são muito enfáticas. Segundo essa advertência aos não devotos, não se deve zombar de um devoto apenas por causa de uma queda acidental. Ele ainda deve ser considerado santo, mesmo que tenha acidentalmente caído. E a palavra mata baian, que dá ainda maior ênfase. Se a pessoa não seguir essa regra e zombar da queda acidental do devoto, estará desobedecendo a ordem do Senhor Supremo. A única qualificação do devoto é estar firme, exclusivamente ocupado em serviço devocional. No Nishinha Purana, a seguinte afirmação. O significado é que mesmo que alguém se ocupe por completo no serviço devocional ao Senhor e às vezes cometa atos abomináveis, tal atitude deve ser considerada como as manchas da lua, que se assemelham à forma de um coelho. Essas manchas não impedem a difusão do luar. Da mesma forma, o fato de um devoto acidentalmente sair do caminho do caráter santo não o torna abominável. Por outro lado, não se deve interpretar que um devoto no serviço devocional transcendental pode agir de todas as maneiras abomináveis. Este verso refere-se apenas a um acidente
devido ao forte poder das ligações materiais. O serviço devocional é mais ou menos uma declaração de guerra contra a energia ilusória. Enquanto não se for bastante forte para combater tal energia, poderá haver quedas acidentais. Mas quando o devoto é bastante forte, ele deixa de sujeitar-se a essas quedas, como já explicou. Ninguém deve se aproveitar deste verso para cometer absurdos e achar que continua sendo devoto. Se com o serviço devocional ele não melhorar seu caráter, deve-se entender que ele não é um devoto elevado. Nós estamos preocupados em dar aviso no final. Parece que é difícil escutar. A gente vê vários usando esse verso para cobrir a propensão de enganar. Nós estamos preocupados, fala, ninguém deve usar esse verso. Ele ainda avisa no final ainda. Ele já sabia. E muita gente ia querer usar esse verso, mas esse verso é para aquelas pessoas que são honestas. E às vezes está praticando bate porque são fracas ainda, comete ação abominável. Se ela for honesta, primeira coisa, se ela tiver a posição de autoridade ou mestre ou sannyasi, ela vai largar aquela posição. Primeira coisa, se ela for tiver uma posição de liderança, primeira coisa, ela vai largar porque ela vai ver que ela não está qualificada para aquilo. Se ela for honesta. Aí entra nesse verso. Primeira coisa, ela aceitar. Né? Não omitir. Omitir, ela está mentindo para Deus. Ou seja, para ela mesma. É o que fala no final. É aproveitar do verso. Ó. Então, isso não serve para esse tipo de devoto. Serve só para aquele devoto honesto que está praticando Bhakti sem mistura e que por fraqueza natural, porque ainda não é puro, totalmente puro, cai em alguma tentação, seja comete pecado ou até mata uma outra pessoa. Se ela é sincera, ela vai largar qualquer posto de autoridade que ela venha a ter, vai chorar e arrepender daquele ato. E aí, se ela tiver essa atitude, se alguém criticar ela, a pessoa está errada. Vai cometer ofensa. Se alguém criticar tal pessoa. Agora, se a pessoa comete erros após erros e não arrepende, não chora para Krishna, não larga a posição, ainda mantém como se fosse devoto puro, para eles não serve esse verso. Eles estão usando esse verso para enganar o povo, igual o Sam Prabhupada falou aí no final. É bem diferente uma coisa da outra. Esse verso serve só para aqueles que são honestos e por fraqueza, ou seja, ocasional. Ocasional não é uma coisa programada. Eu sou o programa, hoje eu vou ali naquele banco, vou assaltar aquele banco. Hoje eu vou encontrar com tal mulher e vou fazer tal coisa com ela. Isso é programado. Isso não entra nesse verso aí, está falando ocasional. Ocasional significa por acaso, uma situação inesperada que ela tem certa fraqueza e comete algum pecado. É bem diferente uma coisa da outra. E mesmo se cometer, depois ela vai arrepender daquele ato. E aí, se ela tiver essa atitude, se alguém criticar, vai estar cometendo pecado, porque Krishna fala nesse verso, ela continua sendo santa. Por quê? Porque Krishna é Bhakta Vatsalya, tem afeição especial pelos devotos. É pelos devotos sinceros. Se alguém usa esse verso para enganar os outros, cometer atrocidades, vez e outra, não serve nada para eles, vão se tornar os piores ofensores. Então, isso tem dois lados esse verso aí. Ele deve saber, né? Deve saber para não ser enganado. Nem nos enganar e nem ser enganado pelos outros.
Pergunta aí, Inês. Ninguém? Estão entendendo? Tudo, cada verso desses aqui é importante compreender se alguém quer realmente praticar Bhakti Yoga. Cada verso aqui é importante compreender ao certo. E uma hora vai precisar, e na hora de cantar o Mahamantra também vai precisar desse tipo de consciência. É necessário compreender bem cada verso. Cantar. Bora. Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Krishna Pestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine. Guravani Pacharine.
Vidishesha Sanyavadi Ashacha Deshatarini Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jaya Gurudeva, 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 Jaya Jaya Gurudeva, Jaya
Gurudeva, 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 Jaya, Jaya, Gurudeva. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Nitai Gora Haribo, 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 Nitai Gora Haribo. Nitai Gora Haribo, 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 Haribo. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jai Shri Guru Gauranga Radha Govinda Dev Ki Jai. Shri Pad Padma Om Vishnu Pad Paramahamsa Parivraja Kacharya Vajjasvata Shastri Shrimad Shila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj ki jai. Om Shri Pad Shishma Shila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada ki jai. Shri Rupanu Guru Vahga ki jai. Shri Swami Prabhu ki jai. Panchatatmak Sri Gaur Hari ki jai. Shrimad Bhagavad Gita ki jai, Gauravatsya Nidhis ki jai, Shri Harinam Sankirtan ki jai, Itai Gaur Premanande Hari Hari Bo. Hari Bo, boa noite a todos, obrigado, Tagu. Boa noite, Hari Bo. Boa noite.